Tudo bem, amigos? Matheus Starling respondendo perguntas do Instagram. Se não me segue, ó, Starling Matheus, segue lá que toda semana eu abro a pergunta. E hoje a pergunta é do Janderson Almeida Guitar. É tanta coisa para estudar, vivenciar, como atingir uma maturidade musical? Eu acredito que a maturidade na música, ela é um processo parecido com a maturidade de qualquer área da vida, né? Eu tenho 40 anos, eu tenho os cabelos brancos, barbinha tá ficando branca já, ó. Eu não pinto cabelo não, acho que a gente tem que vivenciar as nossas fases da vida, né? Acho que o problema mais é ficar careca, né? Como não tem problema com careca, tá tudo certo, cabelo branco. Mas é óbvio que cabelo branco não tem a ver com maturidade. Mas com o tempo, todo ser humano praticamente ele amadurece em muitos aspectos na vida, né? Como diz o Rock Balboa, ninguém bate mais forte do que a vida. Eu tava conversando esses dias com uma aluna aqui da escola, né? Falando sobre coisas que não tinha nada a ver com a música, sobre como você vê a sociedade, política. E eu tava falando assim, poxa cara, com o tempo você vai tendo outras responsabilidades na vida, as pessoas dependendo de você, os boletos chegando, você quer dar uma vida melhor para sua família, essas coisas vão mudando muito a sua cabeça e você acaba tendo outra visão. Ela falou assim, não, isso aí acho muito difícil eu mudar. É, isso aí com certeza eu não vou mudar, isso aí é minha maneira de pensar, né? A pessoa que tem 19, 20 anos, acreditar que não vai mudar mais na vida porque a percepção que ela tem sobre o mundo já está fechada, se demonstra exatamente o quê? Falta de maturidade. Acho que a maturidade é como se fosse um ponto que você olhava de longe antigamente e você tinha uma percepção diferente sobre aquilo. Você olhava, bem, eu acho que aquele objeto lá é assim, assim, assim. E quando você chega perto daquele objeto, você... Ih, tem algumas coisas aqui mais detalhadas que eu não estava conseguindo observar. Então na música é a mesma coisa, né? Quando você está de fora, quando você está iniciando, quando eu estava ali com meus 12, 13 anos, para mim, o que, que era ser um guitarrista? Eu via os caras tocando em bandas de metal, cabeludão balançando cabeça, aí no clipe tinha um ventilador maneiro e o cabelão estava ali voando e você acha, pô, cara, meu sonho é ser o quê? Ser igual esse cara. Um dia eu vou simplesmente ter uma banda, eu vou fazer um clipe com o cabelo voando. Eu vou tocar, vai ter um monte de mulher gritando, Matheus Stein, e eu vou dar autógrafo e vou viver na zoeira. Bem, essa era a minha mentalidade ali com 13, 14, 15 anos. O que eu vivo hoje não tem nada a ver com aquilo que eu imaginava que era uma carreira ideal. Então quer dizer que eu sou frustrado, mas boa, hoje em dia, poxa, não sou aquele guitar hero que eu imaginava. Não, pelo contrário, hoje eu vivo exatamente o melhor dos mundos, né? Sou muito grato a Deus porque os sonhos que ele tinha para mim eram muito maiores que os meus. Hoje eu consigo ter uma vida equilibrada porque você não vive música numa caixa. Esse é o problema, você achar que o mundo é só música, né? O Wayne Shore uma vez perguntando para ele o que é mais importante que a música não é para você. Ele falou, tudo, cara, tudo é mais importante. Para com esse negócio de achar que a música é um Deus. Então você olha de fora no início, tem uma percepção completamente equivocada do que é a música. Quando você começa a estudar, é um processo. Quando você começa a vivenciar a música no dia a dia, fazer show, os cansaços. Lembro quando eu tinha, sei lá, cara, 18 anos, 19, eu me mudei para o Rio, eu pegava 2, 3 dias na semana, ficava num ônibus indo para Copacabana, ia para Ipanema, ia para Largo do Machado, ficava indo um pro lado pro outro, que eu tinha que dar aula pro aluno na casa dele, porque naquela época ninguém ia na minha casa. Hoje as pessoas vêm ter aula comigo aqui, mas a minha realidade já foi outra. Quantas vezes eu já peguei carro com 5 cabeças na banda, carro abarrotado de instrumentos, chegou lá, não tinha tomada para plugar, porque o contratante não sabia que banda precisava de tomada. Então você vai passando por várias coisas na sua vida que vão te transformando como ser humano e lógico, basicamente, a percepção do que é a música para você vai mudando. Então, ao mesmo tempo que as responsabilidades começam a surgir, você não pode deixar que isso, de certa forma, apague a chama, a paixão que era inicial lá do começo, né? Eu pensava assim, poxa, Guitar Hero, cabelo balançando, voando, Slash. E aí, como que fica? Então a maturidade ela vai trazendo esse balanceamento entre aquelas coisas que você é apaixonado pela música e a realidade de viver de música. Eu acho isso maravilhoso, sabe? Porque a gente não está dentro dessa caixinha. E a gente percebe que a gente não vai fazer música só pra gente, não existe isso, porque às vezes eu tinha muito essa ideia, meu primeiro álbum, Kairos, era um álbum pra mim. Meu segundo álbum era um álbum pra mim. O terceiro álbum já era um álbum mais ou menos. O último álbum que eu fiz, Matheus Starling Page e Daniel Figueiredo, foi o álbum que tem mais plays. É um álbum que eu fiz pra mim, mas pras pessoas também. O Leonardo da Vinci mesmo pintou várias obras importantíssimas que tinham um foco comercial.
Então não tem nada de errado em você ter esse equilíbrio, né? Eu fiz um vídeo aí na semana passada falando sobre o smooth jazz, que é um lado comercial da música, que vários caras casca grossíssimas do jazz estão ali também fazendo smooth jazz. Por quê? Cara, preciso balancear aqui, a carreira não é só isso. Então essas coisas ao longo da trajetória, ela vai moldando você e vai trazendo essa maturidade que você precisa. E você percebe que o mundo não é aquele mundo quando você tinha 18, 19 anos, onde você tinha ideologias sobre o que é carreira, sobre o que é sociedade, que eram irreais, né? Elas não se confirmaram e você foi se adaptando, foi vivenciando as coisas. Então você não precisa ficar preocupado em como atingir a maturidade musical. Ela virá com um trabalho de estudo, de vivência, e é uma coisa com o tempo. Você não precisa pensar nisso, tá? Virá naturalmente. O que você acha disso aí, meu irmão? Deixa a tua opinião para mim. Se você não conhece a Starling Academy of Music, minha escola virtual e presencial no Rio de Janeiro, eu vou deixar o link para você conhecer agora aí, tá bom? Vem estudar comigo, você vai gostar, tenho certeza, rapaz.